aqui agora aqui. Em Conça do Miau. Em Conça do Miau, Conceição dos Gatos. Conceição dos Gatos. Aonde? Conceição dos Gatos. E vamos lá visitar a Cachoeira dos Gatos, né? É, a gente pediu um pastelzinho, mas Maia não quer pastel, Maia vai comer pão com Nutella. Menina Nutella na roça. Menina Nutella na roça. É, vou chamar você de Nutelinha. Não, deixa eu ver o chocolate. Eu acho Nutelinha mais bonita. E a gente aqui ali, comendo um pastelzinho de queijo. Maravilhoso, o meu de camarão. Com queijo. Muito bom. Maia comeu pão com Nutella. Vai, tá, vai tomar um suco de mangaba. Vou nada, só se vocês conseguirem me pegar. Pega logo ela, meu pai. Duvido. O de minha mãe é de camarão. Fala, oi, mãe. Oi. De meu pai, não sei lá de que. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ei! Ei! Lá vamos nós, Conceição dos Gatos. Conceição dos Gatos. Ó, o caminho todo já tá já cheia. Talvez não dê nem pra tomar banho. E lá vamos nós. Na trilha. Primeira vez aqui, ó. Aqui agora, aqui ó, Conceição dos Gatos pegando fogo, batendo. Água fortíssima, princesa. Batendo. Não pode tomar banho, infelizmente. Muito forte. Mas ó. Top. Conceição dos Gatos. Aí, ó. Força da água aí é muito forte. Se tomar muito banho aí, ó. Mas maré o quê? A cachoeira tem que estar fraquinha. Agora tá intomável, mano. Infelizmente. Já teve duas fatalidades aqui já. Na Conceição dos Gatos. Cai lá é 160 metros de altura. A altura da queda da cachoeira. Vai, mãe, pega ela, amor. Estamos aqui em Conceição do Gato, por baixo.
cachoeira tá cheia demais, não dá pra tomar banho. Mas meu marido não quer voltar. Sem cair na água. Maia, sai daí, filha, pra meninas passar. Levanta aí, Maia. Fica aqui, ó. Vai meter a cabeça na pedra, doido. Quer, Maia? Uhul. Tomar um banho? Cachoeira. Tá aprontando aí, né, Maia? Cuidado, cuidado, não pule, não pule. Ou não, volta pra papai te tirar. Vai andando. Ali embaixo, não pega pra ele sair. Peraí, peraí. Vamos ali. Você vê? Viu ele? Tô vendo. Olha ali, ó.